Eu nunca contei isso pra ninguém, porque eu tinha vergonha. Vergonha de admitir que eu deixei um homem me transformar numa máquina de pedidos de desculpa. Eu pedia desculpas por tudo, por estar cansada, por estar feliz, por falar, por ficar quieta, por existir. E o pior, eu nem sabia mais por que eu tava pedindo desculpas. Meu nome é Daniela, tenho 30 anos. E eu passei 5 anos da minha vida pedindo perdão por crimes que eu nunca cometi. Conheci o Bruno numa viagem de trabalho. Eu era gerente de vendas. Ele era consultor financeiro. A gente se conheceu num congresso em Florianópolis. Ele era diferente. Sério. Maduro. Parecia ter a vida resolvida. No último dia do evento, ele me convidou para jantar. Foi uma noite linda. Conversamos por horas sobre sonhos, planos, vida. Quando nos despedimos, ele disse: "Eu não quero que isso acabe aqui, Daniela." Começamos um namoro à distância. Ele morava em São Paulo, eu no Rio. Nos primeiros meses, tudo parecia perfeito. Ligações todas as noites. Visitas nos fins de semana plenos do futuro. Mas eu comecei a perceber algo estranho. Bruno sempre tinha um jeito de me fazer sentir culpada. Se eu não atendia o telefone na hora, ele ficava chateado. Eu estava preocupado, Daniela. Pensei que tinha acontecido algo. E eu pedia desculpas. Se eu estava cansada e não queria falar muito, ele suspirava. "Tá tudo bem, eu entendo. Eu não sou prioridade." E eu pedia desculpas. Se eu saía com minhas amigas, ele ficava em silêncio o resto da noite. "Não, tá tudo bem. Se diverte. Eu fico aqui sozinho mesmo." E eu me sentia péssima. E pedia desculpas. Depois de 1 ano, eu me mudei para São Paulo, para ficar perto dele. Larguei meu emprego, meus amigos, minha família, porque eu achava que isso ia resolver, que ele ia ficar feliz, que eu ia finalmente parar de me sentir culpada o tempo todo. Mas ficou pior. Muito pior. Morando perto dele, eu percebi que tudo que eu fazia era errado. Se eu cozinhava, a comida estava sem sal, ou com sal demais. "Tá bom, Daniela, dá pra comer." E aquele tom de decepção que me cortava por dentro. Eu me desculpava e prometia fazer melhor na próxima. Se eu arrumava a casa, ele sempre encontrava algo fora do lugar. "Você esqueceu de limpar atrás do sofá, mas tudo bem." E eu me sentia incompetente e pedia desculpas. Se eu estava animada, ele dizia que eu estava barulhenta demais. Se eu estava quieta, ele perguntava por que eu estava de cara fechada. Se eu ria muito, ele dizia que eu estava chamando atenção. Se you não ria, ele dizia que eu era chata. Eu não conseguia acertar. Nunca. E eu vivia pedindo desculpas. Desculpa por estar feliz demais. Desculpa por estar triste. Desculpa por falar muito. Desculpa por não falar nada. Eu, Bíblia PEDIND, O, D, ECCU, LP, AEC por existir. Teve um dia que eu tava vendo um filme, uma comédia. Eu ri alto de uma cena. Bruno olhou pra mim com aquela cara. "Você precisa rir tão alto assim." Eu travei. "Desculpa." Ele voltou a mexer no celular. E eu fiquei ali, assistindo o resto do filme em silêncio, com medo de rir de novo. Com medo de rir. Eu tinha medo de sentir alegria perto dele, porque alegria incomodava. Tristeza incomodava. Tudo incomodava. Comecei a me policiar o tempo todo. Antes de falar qualquer coisa, eu pensava: isso vai deixar ele chateado? Antes de fazer qualquer coisa, eu pensava: isso vai estar errado? Eu vivia numa ansiedade constante. Meu estômago vivia embrulhado. Meu peito apertado. Minha cabeça pesada. E eu vivia cansada. Cansada de tentar acertar. Cansada de tentar ser suficiente. Um dia, consegui um emprego novo. Um emprego ótimo. Eu tava tão feliz. Cheguei em casa animada. Amor, consegui um emprego. Começo semana que vem. Bruno olhou pra mim. Você aceitou sem conversar comigo antes? Eu achei que você ia ficar feliz. Daniela, a gente é um casal. A gente decide as coisas juntos.
Mas você nunca pensa em mim, né? Eu senti meu sorriso desabar. Desculpa, eu devia ter te perguntado antes. Tarde demais agora. Você já aceitou. Ele foi pro quarto. Me deixou olhe, com minha alegria morta no chão. E eu me senti a pior namorada do mundo. Passei a noite toda pensando no que eu tinha feito de errado. E no dia seguinte, eu pedi desculpas de novo. Ele aceitou, com aquele ar de quem estava fazendo um favor. E eu jurei que ia ser melhor, que ia consultar ele antes de tomar qualquer decisão, que ia parar de ser egoísta. Os meses seguintes foram um borrão de desculpas. Desculpa por ter esquecido de comprar seu desodorante favorito. Desculpa por ter demorado no banho. Desculpa por ter acordado você sem querer. Desculpa por estar doente. Desculpa por estar ocupada. Desculpa por estar respirando. Eu me tornei uma sombra pedindo desculpas por projetar sombra. Até que um dia, algo aconteceu. Minha mãe me ligou. Ela estava com suspeita de um problema de saúde. Precisava fazer uns exames. Tava assustada. Eu desliguei o telefone tremendo e comecei a chorar. Bruno estava ao lado. O que foi, minha mãe? Ela está com um problema de saúde. Eu estou preocupada. Ele suspirou. Daniela, você sempre fica assim, dramatizando tudo. Eu olhei para ele. Minha mãe pode estar doente. E você já está chorando antes de saber qualquer coisa. Você é muito ansiosa. Eu fiquei em silêncio. E então, eu fiz o que eu sempre fazia. Desculpa. Você tem razão. Eu exagero mesmo. Ele voltou a assistir TV. E eu fiquei ali, encolhida no sofá, com medo de chorar mais, com medo de incomodar. Naquela noite, eu não dormi. Fiquei pensando em quando foi a última vez que eu me senti leve. Quando foi a última vez que eu não me desculpei por algo? Quando foi a última vez que eu me senti eu mesma? E eu não consegui lembrar. No dia seguinte, eu liguei para uma amiga antiga, Marcela. A gente tinha se afastado quando eu me mudei para São Paulo. Marcela, eu preciso conversar com alguém. A gente se encontrou num café e pela primeira vez em anos, eu falei tudo sobre as desculpas, sobre nunca estar certa, sobre me sentir errada só de existir. Marcela me ouviu em silêncio. E quando eu terminei, ela tinha lágrimas nos olhos. Dani, isso não é amor, isso é abuso. Não, ele nunca me bateu, nunca gritou. Abuso não é só físico, Dani. Ele te destruiu por dentro, te fez acreditar que você é um problema ambulante. Isso é abuso emocional. Eu comecei a chorar, porque no fundo eu sabia. Eu sempre soube, mas ouvir aquilo em voz alta doeu. E ao mesmo tempo, libertou algo em mim. Eu não sei como sair. Eu não sei nem mais quem eu sou. Marcela segurou minha mão. Então vamos te ajudar a lembrar. Nas semanas seguintes, Marcela me ajudou. Me deu apoio. Me ouviu. E aos poucos, eu comecei a recuperar minha coragem. Um mês depois eu terminei com Bruno. Ele ficou chocado. Por quê? O que eu fiz de errado? E pela primeira vez em 5 anos, eu não pedi desculpas. Você me fez acreditar que eu sou um problema, que tudo que eu faço é errado, que eu devo desculpas por existir. E eu não sou isso. Eu nunca fui. Daniela, você tá exagerando. Não estou. E eu não vou pedir desculpas por estar terminando. Acabou. Sai daquele apartamento com 2 malas. E um peso enorme saindo dos meus ombros. Os primeiros meses foram difíceis. Eu ainda tinha o reflexo de me desculpar por tudo. Desculpa! Não. Espera. Eu não preciso pedir desculpas. Foi um processo longo de desconstrução, de cura. Mas eu consegui. Hoje, 3 anos depois, eu não peço mais desculpas por existir. Eu rio alto. Eu falo o que penso. Eu tomo minhas decisões. E eu não peço permissão, porque eu aprendi que eu não sou um problema. Eu sou uma pessoa com defeitos, com qualidades, com direito de ocupar espaço. Se você está vivendo isso agora, se você vive pedindo desculpas,
Se você se sente errada só por estar viva, você não é o problema. Me diz, de onde você está me ouvindo agora? Que cidade? Que país? Deixa nos comentários. Porque você não está sozinha. E você não precisa pedir desculpas por existir. Se essa história te tocou, se inscreve no canal, curte, compartilha. Porque tem outra mulher agora se desculpando por respirar. E ela precisa saber que isso não é amor. Aqui, nenhuma mulher é uma desculpa. Aqui, a gente ocupa espaço. Eu me chamo Daniela. E eu não peço mais desculpas por existir.